Bem-vindos ao Vulcões Info. Hoje, como os vulcões entram em erupção. Uma erupção vulcânica é um evento geológico impressionante que ocorre quando magma, gás e outros materiais sob a superfície da Terra são expelidos através da crosta terrestre. Esses eventos podem ser extremamente destrutivos e também têm um papel importante na formação e no desenvolvimento da paisagem terrestre. Vamos explorar o processo de erupção vulcânica passo a passo. 1. Acúmulo de magma. O processo de erupção vulcânica começa com a acumulação de magma no interior da Terra. O magma é uma mistura de rochas derretidas, minerais e gás que se forma nas profundezas da Terra, onde as temperaturas e a pressão são suficientemente altas para derreter rochas sólidas que compõem a crosta terrestre. À medida que o magma se forma, ele se torna menos denso do que as rochas circundantes e começa a se mover para cima devido à sua força de flutuação. 2. Câmara magmática. O magma ascendente se acumula em uma câmara magmática, uma cavidade subterrânea que atua como um reservatório para o magma. Essa câmara pode está localizada a uma profundidade variável abaixo da superfície terrestre, geralmente a vários quilômetros de profundidade. Conforme o magma continua a se acumular na câmara magmática, a pressão no interior da câmara aumenta de forma significativa. 3. Ascensão do magma. A pressão crescente no interior da câmara magmática faz com que o magma se mova em direção à superfície. Como mencionado anteriormente, o magma é menos denso que as rochas circundantes, o que o torna propenso a ascender. Esse movimento ascendente ocorre através de fissuras e canais de rocha pré-existentes, criando caminhos para o magma alcançar a superfície. 4. Ruptura da crosta. Quando a pressão interna do magma atinge um ponto crítico, ele pode causar a ruptura da crosta terrestre. Isso resulta na criação de uma fissura ou uma fratura vulcânica na superfície. Essa ruptura é o evento desencadeador que leva à erupção vulcânica propriamente dita. 5. Ejeção do magma. Uma vez que a crosta se rompe, o magma é liberado violentamente para a superfície. A erupção vulcânica pode variar em intensidade, desde que pequenas explosões até erupções massivas que lançam grandes quantidades de magma, cinzas e gases na atmosfera. A força da erupção depende da quantidade de pressão acumulada no magma e da viscosidade do magma. Magma mais viscoso tende a causar erupções mais explosivas. 6. Tipos de erupção. Existem vários tipos de erupções vulcânicas, que dependem da viscosidade do magma e do tipo de atividade vulcânica. Erupções explosivas ocorrem quando o magma é extremamente viscoso e retém gases. Quando a pressão dos gases acumulados se torna insustentável, ocorre uma explosão violenta, lançando cinzas, rochas e lava em todas as direções. Por outro lado, erupções efusivas ocorrem quando o magma é menos viscoso e flui mais facilmente, resultando em fluxos de lava mais suaves. 7. Efeitos da erupção. As erupções vulcânicas têm uma ampla gama de efeitos, tanto imediatos quanto a longo prazo. Nas áreas próximas ao vulcão, a lava, as cinzas e o fluxo piroclástico podem causar destruição significativa. Além disso, as cinzas vulcânicas podem ser transportadas pelo vento e afetar a aviação, o clima global e a qualidade do ar em áreas distantes do vulcão. A emissão de gases vulcânicos, como o dióxido de enxofre, pode contribuir para a poluição do ar. 8. Formação do novo material. Apesar dos danos imediatos que podem causar, as erupções vulcânicas também têm um papel fundamental na formação de novas características geológicas. A lava expelida durante uma erupção esfria e solidifica à medida que entra em contato com a atmosfera, criando novas camadas de rocha vulcânica. Com o tempo, essas camadas podem se acumular e formar montanhas vulcânicas impressionantes, como o Monte Fuji no Japão ou o Monte Vesúvio na Itália. 9. Monitoramento e previsão. É crucial monitorar a atividade vulcânica para prever erupções e garantir a segurança das comunidades próximas. Isso é feito através de sismógrafos, medidores de gases vulcânicos, observações visuais e outros instrumentos científicos. Quando os cientistas detectam sinais de atividade vulcânica iminente, eles podem emitir alertas e coordenar evacuações em áreas de risco. 10. Importância para a Terra. As erupções vulcânicas desempenham um papel vital na evolução geológica da Terra. Elas liberam gases importantes como dióxido de carbono e o vapor de água, que podem afetar o clima e a atmosfera. Além disso, as rochas vulcânicas formam solos férteis, ricos em nutrientes, que podem ser altamente produtivos para a agricultura. Minerais valiosos também podem ser encontrados em depósitos vulcânicos, tornando-os importantes economicamente. Em resumo, as erupções vulcânicas são eventos geológicos espetaculares e poderosos que resultam em liberação de magma e gases no interior da Terra. Elas desempenham um papel essencial na história geológica da Terra e na formação da paisagem. O monitoramento ativo e a pesquisa contínua sobre vulcões são cruciais para a segurança das comunidades próximas e para a compreensão de nosso planeta. Por meio do estudo das erupções vulcânicas, os cientistas podem aprender mais sobre os processos internos da Terra,
e contribuir para a mitigação dos riscos associados a esses fenômenos naturais impressionantes. E assim encerramos mais esse informativo de vulcões. Se você gostou desse conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e se inscrever no canal para não perder os próximos episódios. Obrigado a todos por assistir, Deus abençoe e até a próxima!